Grupo Alvirrubro voltou a trabalhar na tarde desta terça-feira, dia 10 de novembro, sob o comando do técnico Paulinho Kobayashi. No primeiro momento, os jogadores fizeram um trabalho físico, isso tudo para esquentar a musculatura para o que estava por vir. Logo em seguida, o técnico Paulinho Kobayashi comandou um trabalho tático com ênfase no balanço defensivo. Meu amigo, não faltou disposição para essa galera que treinou até a luz acabar. No próximo sábado, o América volta a campo pelo Campeonato Brasileiro para enfrentar o Salgueiro em Pernambuco. Mais uma viagem desgastante. Apesar do Mecão já estar classificado para a segunda fase da competição, não tem essa de tirar o pé do acelerador. Com certeza não, né? Ainda mais a gente está com o objetivo de terminar em primeiro lugar, então a gente tem que manter esse pé no acelerador para buscar depois o mata-mata, o segundo jogo em casa, né? Então esse é o principal objetivo. O Salgueiro foi a única equipe a vencer o América até aqui. Será que esse jogo tem um sabor de revanche? Não, revanche eu acho que não, mas o time do Salgueiro é um time de qualidade. Tive a oportunidade de jogar contra, né, no turno. E sabemos que possamos também chegar lá e fazer um grande jogo e sair com a vitória. Outro detalhe que chama a atenção dos jogadores é o calor, já que o jogo será à tarde em pleno sertão pernambucano. Pouco vento e muita atenção na partida. Com certeza, influencia. Eu já joguei lá, nunca joguei à tarde lá, sempre joguei à noite, né? Mas isso com certeza influencia. É muito calor, no jogo contra o Sobral mesmo, estava muito quente, é um jogo que eu acho que eu mais senti assim, o calor, mas nós estamos preparados também para fisicamente bem para chegar lá e fazer um grande jogo. Após os trabalhos, os jogadores foram dispensados e retornarão na quarta-feira, a partir das 3 horas da tarde, no CT Doutor Abílio Medeiros, em Parnamirim.